Pessoal, primeira cachoeira que nós chegou, tá, gente? Ó lá, ó. Primeira cachoeira. Pra chegar aqui, gente, vou falar uma coisa pra vocês, hein? É uma descida que pega pegando, hein? Uma descida não é muito fácil de fazer, não. Tem que estar meio preparado, tem que vir meio devagar pra não cair, não correr, não acontecer acidente, gente. Deixa eu virar pra vocês. Mas tá valendo a pena, ó. Ó. Que bonito que é, gente, ó. Tá? E vamos continuar descendo, gente. Ainda não chegou. Primeira cachoeira nós chegamos, continuar descendo.